Fala galera, seguimos aqui em São Paulo, nessa noite maravilhosa, 19 anos, a nossa querida e maravilhosa Thaísa Souza. Que festa incrível, que festa linda, amigos, familiares e showstop, como Abi do DJ esteve aqui presente, MC Marangoni, e olha, o bagulho foi top. É, de verdade, essa festa hoje, ela entrou pra história, principalmente pra minha. Eu não vou comentar nessa entrevista não, depois eu vou gravar no Tico e Teco, vou postar no Stories, que vocês vão saber o porquê que essa festa entrou pra história, porque eu fiz uma parada que ninguém na mídia fez até o presente momento. Então chupa essa manga. Eita, até agora até eu quero saber agora. Que... É exclusividade, galera. Ah, não, eu não vi isso, gente. Eu tava você aqui, não eu viu? Não vi. Você quer saber mesmo? Quero, conta pra mim. Então eu vou contar aqui pra... Ah, em primeira mão? Primeira achei mão. Achei que ia contar no meu ouvido. Primeira mão. Primeiramente... Seja bem-vindo ao nosso canal e obrigado por essa honra, nossa querida madrinha Frediane. Obrigada a você, amor, pelo convite. É incrível sempre encontrar você na festa. Você sempre tá em todas as festas, né? Sempre cobrindo todos, kikiki, fofoquinha. E hoje foi incrível. Muito obrigado pelo convite, viu? É porque hoje tá conseguindo falar com você, porque hoje você tá mais tranquila, né? Porque chega nos eventos, ó, festa de Thiago Rocha, quem chegar perto dessa mulher? Era, ia pra um lado, ia pro outro, gravava vídeo, tirava foto, fazia a porra toda naquele evento, né, gata? Ninguém me deixa parada, gente. Quando vai ver, já é um puxando pro lado. Na hora que o outro vai pular, já tá no outro já, e depois eu sumi. E depois sumiu, né? Vou soltar aqui o que, que eu fiz hoje. Que foi? Me conta. Hoje tivemos o show de Abi do DJ aqui na festa da Thaísa. Ok. Ah, mas show do Abi do DJ, ele tem em todo canto. Todo santo dia ele faz show. Sim. Porém, hoje, Abi do DJ realizou a sua primeira entrevista. E foi com a minha pessoa. Exclusiva, né? Exclusivaça! Entendeu? Tipo assim, ele não falou durante a entrevista. Quando desligou a câmera que eu cumprimentei ele, ele pegou e falou assim, irmão, fui bem? Eu falei, pô, foi. Ele, pô, minha primeira entrevista. Eu falei, não, você tá de brincadeira. Nem você sabia também? Ah, não, porque... Foi exclusivo porra, até pra ele. Exclusivo até pra mim. Aí eu falei, ele falou, pô, pergunta pros caras da produção. É verdade, é a primeira entrevista que eu dou. Não creio. Eu falei, caralho, mas como assim postar tua história? Ele falou, pois é. É, e ele é tão desenvolto, né, com tudo que a gente você já... Você entendeu? E aí, tipo, eu falei, não, a galera do Rio de Janeiro já entrevistou, sim, já teve, não. Primeira entrevista de Abi do DJ. JN Television, chupa essa manga, é disso que a gente gosta. Ó, São Paulo fazendo a diferença, viu? São Paulo fazendo a diferença, né? Agora vamos falar de madrinha Frediane. Primeiramente, explica pra galera de casa por que madrinha Frediane. Gente, todo mundo pergunta o porquê do madrinha Frediane. Madrinha Frediane é mais por eu ser uma mulher transexual já vivida, ter vindo de baixo e hoje tá num patamar sociável melhor do que eu já estive. E hoje acolher as meninas novata, que começa numa transição e eu acabo acolhendo, indicando, ajudando, passando as meninas para uma endocrinologista, para um hospital que tenha acompanhamento médico para elas não se medicar sozinha. Então acabou que tipo, ai, fada, no começo era fada madrinha, só que eu falei, eu não vou colocar arroba fada madrinha, que fica meio, né? Aí eu fui e ficou madrinha. Aí acabou pegando já por esse acolhimento que eu tenho com as novatas, com as meninas mais novas em transição. Que maravilha! Mas o meu nome é Evelyn e o meu apelido é Branca. E aí depois veio madrinha, mas o madrinha veio pra ficar. E agora tá aí, ó. Que sensacional, olha, de verdade. Aí a galera de casa vê você tirando fotinha, vê você gravando vídeo. Mas essa menina não faz nada da vida, essa menina não faz nada. Isso não é exemplo de vida, isso não é influenciadora. Chupa! Só tá bonito, vendo o que ela faz? Você tá vendo o que ela faz? Mas é aquela coisa, a galera só vê o close. Só. O corre ninguém corre, vê. Ninguém. Corre, e na semana eu sou empresário, eu tenho uma firma de esquadria de alumínio, vidro temperado, carrego uma firma nas costas. Gente, não é só close não. Aí, tá vendo? Isso aqui é pra você que fala que influenciador não faz nada, né? Tá vendo aqui? A galera gosta muito de julgar o livro pela capa. Pela capa, a verdade é essa, real, né? Real. E você, sendo uma mulher trans, deve passar por isso o tempo todo, né? O tempo todo. Isso quando não me julgam. Vamos falar o palavreado correto, assim, tipo, que acham que eu sou marginal ou de rua. Porque sempre é a única opção que as meninas têm. Por isso já que eu falo pelo madrinha. Pela vida que eu já tive no passado, eu mostrar para as novatas que estão em transição que não é só isso.
Você pode ser o que você quiser e você estudando, tendo conhecimento que ninguém tira da gente, a gente está onde a gente quiser, trabalha do que a gente quiser, está onde convém a gente também. É sobre isso? Com toda certeza. Olha, essa mulher de verdade, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa, ela é linda. Olha o corpo dessa mulher, Brasil. De verdade. Outra coisa que eu quero mostrar são essas unhas. Olha essas unhas de milhões, Brasil. Olha aí, gente. Olha, como é que é tudo isso, né? Como é que faz pra, tipo, comer algum docinho? Mexer. Ah, agora eu entendi. É meu palito de dente. Já é um palito. Já é meu palito de dente. Eu economizo palito de dente dos eventos, gente. E pronto, tá tudo bem. E minha arma branca. E arma branca também, né? Pra mexer no celular, que deve ser uma tortura, né? Ou já tá acostumada? Não, eu sem a unha, eu não consigo mexer em nada. E nem fazer faxina. Caramba, que eu gosto de fazer uma faxina, tá, gente? Mas com essa unha desse tamanho? Com essa unha eu faço tudo, amigo, eu juro. Meu Deus do céu, cara. Ave Maria, sem ela que eu não consigo fazer nada. Eu amo meus unhão, tá? Vocês me deixam. O povo vê e fala, nossa, não faz nada em casa. A casa é uma zona. Só que não, né? Chega em casa também e trabalha que nem a doida, né? Aí eu não fazer. O marido faz o por cima, assim. O restante é eu que pego no pesado. É aquela coisa, nós homens, a gente faz o bagulho do nosso jeito. É. Né? Aí a gente passa... Que jeito, né, gente? Mulheres que digam, né, gente? Aí a gente passa o paninho lá pra... Não, mas a gente já tirou a porta tudo certo, só que não. Daqui a pouco você... Filha da mãe, né? Esses homens aí. Aí chega lá, fala, você tirou o pau mesmo, filha da puta, olha isso aqui. Eu acho que eu vou dar um curso de como dar faxina pros homens, pros maridos, pros casados, boa, né? Boa, olha aí. Pronto, de como fazer faxina, vou dar um curso. Todo mundo dá curso de make, de alguma coisa, eu vou dar de faxina. Ou de como ser empreendedora, viu? Tá vendo? Menina só? Novata, vem ser empreendedora com a madrinha. Vem, aproveita de verdade, gente. É um exemplo a ser seguido. Ela tá sempre nessas festas famosas, queridíssima. Por obrigado, todo mundo aqui. Isso não é à toa. A gente sabe o preconceito que existe. A gente sabe o quanto é difícil. Quantas pessoas, quantas festas já tiveram que, tipo, não te convidaram ao saber que você era uma mulher trans. O tanto de não, né? Quantas vezes também você chegou numa festa e quando descobriram que você era trans, começaram a te olhar todo falando, vamos tirar porque pode dar ruim. Muito, né? Muito. Então, assim, eu de verdade, eu acho ridículo esse preconceito, né? Infelizmente, também, como você falou no começo, foi criado um estereótipo, né? Isso. Da questão da mulher trans, da marginalidade, da prostituição. Isso. Porque antigamente, a mulher trans, né? Na verdade, não era nem chamada de trans, era de travesti. Isso, travesti. Né? O único caminho que praticamente tinha era dois. Isso. Ou da prostituição ou do telemarketing. Isso. Raramente a gente via uma cabeleireira. Maquiadora. Muito raro. Aí começa a falar, não, vamos mudar isso. Não. E cada vez mais foi chegando meninas que foram mudando. Tiveram meninas que estavam na prostituição, saíram da prostituição. Isso. Começaram carreira musical, começaram a estudar. E esse é o caminho, porque falaram, gente, peraí, o que eu tô fazendo com a minha vida? É. Cada um faz o que quer, a gente sabe. Sim. Mas se parar pra pensar, se não fizer nada com emoção, não tem reação. As coisas ficam um pouco mais fáceis. Você consegue realmente fazer como você tá fazendo. Você Isso. é dona de casa, é casada, é empresária, Isso. é influencer, viu? É querida por todo mundo aqui, porque a gente vê o carinho da galera. Gente, de verdade, eu não entrevistei ela antes por conta da correria que ela fica. Ela tá parada, tipo, juro pra você, na festa do Thiago Rocha, eu vi ela direto. Ela chegou junto com a MC Medrado. Foi. Ela chegou, tá vendo como foi. Eu lembro dos detalhes. Eu também sempre lembro dele, tá, gente? Entendeu? E aí, putz, eu puxei a Medrado. Já esperando na sequência, falei, boa, a Medrado vai sair, vou pegar ela. Já tava em outra entrevista. Ela tava em outra entrevista, daqui a pouco já engatou outra entrevista. Quando eu pensei que não, eu tava entrevistando, ela passou. Daqui a pouco ela voltou com mais três. Depois ela voltou com mais cinco. Tá vendo? Meu Deus. Não, isso que ele tava entrevistando, tá, gente? Mas ele tá entrevistando aqui, ó, olhando pra câmera, todo culto, fino. Mas ele tá, ó, analisando todo mundo, viu? Exato, a gente não pode perder nada, gata. É, mas é olhar clínico já de quem, ó, da profissão, já fica, ó, tá aqui, mas tá focado também, mil e uma utilidade também, ó, o zóio. Ó, que nem essa entrevista aqui, de verdade, pra galera entender. O que foi que eu falei pra você antes de começar a entrevista? Antes de começar, ele me chamou ali de canto porque eu já tava conversando com outra pessoa, outra amiga minha. Perguntou, posso te dar uma entrevistada ali, ó? Eu falei, eu lembro de você. Eu falei, bora, vamos. Porque agora que também já tava já fechando, o povo já tava amenizando mais a muvuca que tava no começo. E a gente começou a vir aqui. Conseguiu vir aqui, na verdade. Foi exatamente isso que eles ouviram. Eu só chamei ela pra fazer entrevista.
Eu não falei, eu vou te perguntar isso. Não. Foi, verdade. Entendeu? Aqui é natural. Mentira, aqui, gente. É, ele me assustou. Ele falou que ia perguntar sobre outras coisas que eu nem sei responder, filha. Que eu nem vou falar sobre. Não vamos falar, senão o YouTube vai bloquear nós. Nem sei não vamos... que é. Eu não sei sobre assuntos gerais, não, gente. Dessa aula eu fugi. Mas, Marinda, eu quero te agradecer de verdade por essa entrevista incrível. Quero parabenizar você pela sua história, pela sua trajetória. Eu sei que não é fácil, porque eu tenho amigas trans, eu sei o que passam. Eu já trabalhei no meio, eu trabalho no meio, na verdade, meio artístico, tem muitos gays, muitas trans, muitas lésbicas, e a gente sabe uma diversidade grande, o quanto é difícil. Né? Às vezes a pessoa não dá tanta visibilidade pra você pelo fato de você ser trans. A galera pega e fala assim, gente, não coloca no canal porque não é viável. Verdade. Às vezes, pô, você tem uma história tão linda como você tá contando aqui, eu sei que você tem muito mais coisas pra contar. Nossa. Muito mais coisas pra acrescentar e, literalmente falando, influenciar outras pessoas, sabe? Mas aí fica aquela seguinte pergunta: quem abre a porta? Quem te dá esse espaço? Raramente as pessoas fazem isso. Hoje aqui você deu. Eu não vi. Eu sei que tinham outros veículos aqui, mas alguém te abordou para você dar entrevista? Hoje aqui ainda não. A não ser a uma colega, mas aí eu também tava nessa correria também, eu acabei não conseguindo. Também acabou. Assim, que nem na festa mas do Thiago. É bem raro. É bem raro, né? Porque, assim, e é mais. E pelo que eu observei já também, até mesmo na festa do Thiago Rocha, quem mais falou com você lá foi tipo veículo que nem a gente. Isso. Canal do YouTube. Muito. Instagram. Agora, eu não vi. Eu não vou citar nomes, mas tinham duas emissoras lá dentro. Tentaram vir falar comigo depois, só que só porque viu que eu tava com outra pessoa mais conhecida, e eu não aceitei. Aí porque é aí foda. Não vale, gente. Não, eu quero é por foda. Mim, entendeu? E ó, uma coisa que eu falo assim, o dia que fecharem uma porta, escancar uma janela. Faça você abrir aquela janela. Dá uma bicuda, dá um chute, mas abra a tua própria janela. Não espera a porta de seu ninguém, não. Faça você o seu próprio brilho, vá, brilha, que uma hora você chama atenção e tá tudo bem. Com toda certeza, e de verdade, aquela coisa, putz, a pessoa foi com interesse, só que é aquela coisa que eu falo, os caras são burros pra cacete, são muito burros. Putz, peraí, vocês querem chegar na outra pessoa? Ô, usa um pouquinho a cabeça, né? Eu não vou dar ideia. Ou disfarce. A ideia é, ou disfarce. Mete o louco, pelo menos, mano. Ô, vocês fizeram a faculdade, mano. Porra, vocês fizeram a faculdade fazer umas merda dessa? Não, nem parece, gente. Você entendeu? Não, pra quê, velho? Pra quê? A gente é mais ator e atriz que eles. Os caras querem meter o louco em nós, dono dos hospícios, nossa, gato. Pô, não dá, né? Nós vamos ensinar como que é. Vamos montar um curso nós de como meter o louco de verdade. Vamos fazer um curso nós. Você vai comprometer. Mentira, gente. Nós mentira, gente. Louco. Já marquei, ó. Então, de boa. Você acha que a madrinha mete louca? Jamais. Que isso, não. Não, juro, que isso, não. Não, acho que não. Jamais. Então, de verdade. A biscadinha. Minha linda, eu quero agradecer por essa entrevista incrível. Mais uma vez, parabenizar você pela sua história, pela sua trajetória. Também quero deixar aberta aqui as portas do nosso canal para o que você, a sua empresa, as ONGs, tudo que você fizer, abertas. Porque a gente sabe o quanto é difícil. Igual a MC Trans, na festa do Thiago Rocha, ela nos apresentou a JA. Eu não conhecia a JA pessoalmente. Eu vi toda a polêmica envolvendo, só que até então, tipo, como eu também não acompanhava nem na carreira gospel dela, né? Eu falei, não, é beleza, tal. Eu nem acompanho muita notícia, que eu não acompanho muito fofoca. Isso. Mas eu ouvi porque minha mãe estava assistindo a televisão naquele momento e saiu a notícia. Meio que bombou também, meio que bombou. E eu também vi poucas pessoas abordando a JA. Não. Vi poucas pessoas. Então assim, pô, legal, JA agora resolveu se assumir, resolveu falar, mano, eu sou assim isso. E acabou. E de verdade, Deus ama do mesmo jeito. Real. Porque eu falo pra todo mundo, por que Jesus Cristo foi tão perseguido? Porque ele era o único que fazia o que ninguém queria fazer. Ele abraçava leproso, curava cego, entrou na praça pública, na frente de uma prostituta pra não ser apedrejada. Não tinha essa seleção. Não tinha essa parada. Mas a sociedade foi muito alterada aí, né, também, né? Sim, muitas alterações. Então, assim, é complicado. E, porra, imagina que não foi pra JA nesse momento difícil pra ela. Porque a igreja, a comunidade evangélica, cristã, começou a atacar de uma forma surreal. E aí eu fico me perguntando, caramba, vocês são da igreja, né? Que bacana, cadê o amor de Cristo nessas horas? O amor, o apoio,
e são os primeiros a dar as costas. Exatamente, né? Então, assim, parabéns, porque a gente sabe que a JA está começando a dar esse espaço agora nessa transição, graças primeiramente a Deus, né? Graças ao apoio da MC Trans e ao seu apoio também, ao apoio de outras pessoas que estão ao redor de vocês. Real. Então, que vocês continuem fazendo a diferença na vida das pessoas, porque isso, galera, isso aqui é influenciadora, tá? Não aquela influenciadora que você vê bebendo, usando droga, a pessoa faz o que ela quer na vida dela. Influenciou o mal, né? Você escolhe o que você quer fazer também, entendeu? Mas, ó, você tem a possibilidade de acompanhar e seguir pessoas incríveis como ela. Então, mais uma vez, meu amor, obrigado pela honra e se sinta-se à vontade para chamar a gente e fazer parte do que você precisar aqui, viu, minha linda? Eu agradeço imensamente, tanto você pela oportunidade. Vocês também, gente, ó, já me sigam também nas minhas redes sociais, tá? @ Madrinha Frediane, ó, já aproveitando já. É isso. Me sigam, me acompanham lá, vai ver os meus projetos, ver o meu trabalho. E que a gente aqui, a gente gosta de influenciar pro bem, nunca pro negativo. E sempre influenciar pra não cair no negativo. E muito obrigado, viu, meu amor? Deus abençoe. Amém, tamo junto. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!